quem aparece na foto ao lado do carro e com a chave na mão é a filha da Sabrina e do Márcio, a Giovana, de 20 anos. O veículo foi um presente dos pais para a estudante de psicologia. Mas o que deveria ser motivo de comemoração se tornou um pesadelo em pouco tempo. A Sabrina e o Márcio têm uma loja na região da 44 no estilo moda balada, isso há cerca de 4 anos. Há aproximadamente um ano, um outro lojista lá da região, ao lado de sua esposa, procurou o Márcio e a Sabrina para comprar algumas peças e revender lá mesmo, na região da 44, já que eles têm duas lojas, inclusive são lojas em galerias próximas de onde a Sabrina trabalha. Eles compraram um mês, dois meses, até que pegaram uma certa confiança e começaram a deixar pequenas dívidas. Ó, vou pagar essa parte aqui, essa outra parte a gente paga na próxima. E essa dívida foi se acumulando, acumulando, até que chegou ao valor de 6 mil reais. Aí o Márcio, então, foi atrás. Falou, olha, eu não posso mais vender para vocês, vocês têm que quitar essa dívida. Aí a gente continua fazendo o negócio, mas tudo na base da confiança. Foi aí que esse lojista, então, colocou o carro na jogada. O carro no valor de aproximadamente 50 mil reais. Ele falou o seguinte, olha, como eu estou devendo para vocês, eu vou passar o carro para quitar esses 6 mil reais, vocês me passam 50% do valor restante em dinheiro e depois os outros 50% em mercadoria. Porque aí eu vou pegar a mercadoria, vou pegar o dinheiro e vou quitar a dívida com vocês. E eles estavam precisando de um carro, só que esse rapaz nem sabia disso, inclusive. E foi aí, quando eles já estavam com o veículo, que a dor de cabeça começou. Ele pediu o carro para o Márcio na quinta para fazer a transferência, acho que quinta foi dia 31. E ele pediu esse carro para a gente, para fazer, que ele falou assim, Márcio, olha, eu graças a Deus cheguei e eu quitei o carro com esse amigo meu. O carro está quitado, está tudo organizado, a documentação. Então, o que eu quero? Eu quero o carro para a gente fazer uma vistoria no Detran, passar o carro para o meu nome, para estar passando para vocês. Então, a gente ficou muito feliz, né? Falou, não, então, tranquilo. Ele tem até a filmagem dele entrando dentro da galeria, pegando a chave com a gente, entendeu? Porque a gente confiou completamente nele. A gente não tinha nenhuma desconfiança, então. Então, na quinta-feira ele ficou de devolver o carro, né? Ele pegou às 9 horas da manhã e ele não devolveu. E assim eu comecei a desconfiar. Falei, Márcio, tem alguma coisa errada, porque não tem lógica. E na sexta-feira a gente ligava e nada. Eu falei, vai lá na loja deles, aí estava fechada. O lojista, que tem 54 anos, havia alugado o carro, modelo 2021, por 3 meses. Exatamente o período em que deixou o veículo com a família. A Sabrina acredita que ele premeditou toda a ação, já que depois de devolver o carro, não conseguiu mais contato com o comerciante. Antes, um pouco, eu consegui, deixei uma mensagem para ele, ele disse que ia... Eu falei para ele me retornar urgente, e ele realmente me retornou depois de uma hora. Só que ele ficou muito nervoso comigo, porque eu não tinha confiança nele, e ele teve confiança em mim. E aí eu disse que ele estava completamente errado, porque ele não poderia ter pegado o carro, porque o carro era meu. E ele disse que estava até em Brasília com esse carro, porque ele ia fazer a vistoria lá. Eu falei, não, você está mentindo, porque não tem como fazer uma vistoria em Brasília se o carro é de Goiânia. Eu falei, você está mentindo. E ele ficou muito alterado, ficou muito nervoso comigo. Se somados todos os valores, tanto em dinheiro quanto em mercadorias, o prejuízo para o casal já chega a 65 mil reais. Eles procuraram a Polícia Civil para denunciar o caso. Eu tô assim, sem chão, porque, na verdade, a 44 a gente trabalha com lucro muito pouco, né? Então a gente vinha juntando esse dinheiro bastante tempo para fazer essa surpresa para ela agora. Então ela ficou também muito frustrada, tá ainda, todo mundo tá em choque, né? Minha mãe, ela. Mas assim, igual eu falei para ela, ter um pouquinho de calma, né? Pô Deus na frente de tudo, que tudo, se Deus quiser, vai ser resolvido, né?